Fala rapaziada, Linker na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um aqui pro canal. Enquanto tá entrando aqui no Fifão, bora trocando aquela ideia marota, né? Nesse vídeo de agora eu vou falar com vocês três assuntos, tá rapaziada? Grandes confrontos, premiação da Weekend League e também vamos falar aí da seleção da semana 6 Moments Oficial, que foi anunciada hoje, tá galera? Ela foi a seleção da semana 34 de um FIFA passado aí. Então, para quem investiu naquelas seleções que eu tinha passado anteriormente, recomendaria que desse uma segurada, porque afinal de contas, nos tots aí, mais ou menos saíam 4 DMEs semanais, tá, cara? Então tem uma chance muito grande de que esses jogadores que vocês investiram tenham uma boa valorização. Uma outra coisa que eu quero falar é que eu tô organizando aquela parada que eu falei pra vocês da rifa, dos FIFA Points e tudo mais. Então logo, logo eu devo trazer pra vocês essa informação, tá, rapaziada? Fiquem no aguardo aí e acompanhem os vídeos. Provavelmente devo anunciar também lá no meu Instagram quando sair essa parada. Então vamos carregar aqui, vamos pra cima mostrar primeiramente investimento dos grandes confrontos, né, velho? A gente sabe que os grandes confrontos vêm sendo aí complicados de se acertar, porque a EA não tá fazendo mais ali baseado nos jogos de futebol, porque realmente não tá rolando rodada, né, rapaziada? E a partir desse momento aqui, a gente tem uma noção de que já faz 2 semanas mais ou menos que não tem grandes confrontos da Premier League, cara. E praticamente o investimento que eu quero passar para vocês é baseado em cima disso. Vocês podem investir já hoje ou podem investir também amanhã durante a premiação do Foot Champions e da Weekend League, né, velho? Então agora que a gente já tá aqui, rapaziada, o investimento que eu tenho para passar para vocês é o seguinte. Se eu fosse vocês, eu viria aqui na Premier League, tá? Colocava aqui algumas posições específicas, são laterais, zagueiros, meia esquerda e meia direita, e tentava comprar aqui a 400 coins ouros comuns. Na hora que sair o DME, mesmo que não venha DME da Premier League, vocês vão conseguir vender essas paradas pelo dobro, tá? Por 800 coins. Então vem aqui, pode ter que comprar MC também, rapaziada, e dá no máximo aqui 400 coins e lapa, e compra aqui, realmente lota aqui a sua lista de transferência com 100, coloca mais 50 aqui na meta de transferência, que vocês vão lucrar pelo menos uns 50k na hora que sair os grandes confrontos, tá? Vale lembrar que tem que vender ali naquelas primeiras horas, porque se você deixar pra vender à noite, cara, não dá lucro. Se por acaso à noite, ou se por acaso ali na hora que sair os DME, você não tiver em casa, lista ali, por exemplo, na hora do seu almoço, de acordo com que os seus jogadores fiquem mais disponíveis no mercado ali naquela hora que saem os grandes confrontos, tá? Faz ali seu cálculo, lista por 3 horas, coisa e tal. E aí vocês podem tentar investir nos principais clubes aqui também da Premier League, né? São Arsenal, a gente tem o Chelsea, a gente tem o Everton, que de vez em quando pinta aí também, Liverpool, Manchester City, Manchester United. Temos aqui também o Tottenham e eu focaria mais nesses, tá? Se vocês quiserem. E aí o preço você olha e tenta pagar 5% abaixo. Vou dar um exemplo para vocês aqui. Jogador do Chelsea. Vamos ver aqui jogador do Chelsea quanto que tá. Vamos ver 1.200 coins se tem. Deve ter bastante, ó. Tem muito. E aí vocês vêm aqui e abaixa o preço. Vamos falar 850. Vamos ver. Tem muito. Vamos baixar mais um pouquinho. Vai lembrar que só ouro, tá, rapaziada? Vocês vão investir nisso aqui. Vamos ver aqui 650. Olha aqui, tem cavadeiro, ó, de 550. Vocês tentam pegar um pouquinho abaixo então, tá? Vocês estão vendo aí que dá pra fazer um investimento bem safe, de boa. E por acaso, se você não quiser fazer nada disso, você pode comprar daquela mesma forma, jogadores laterais, meia esquerda e meia direita e zagueiro, das outras ligas, tá? Ligue 1, Série A Team, Bundesliga, La Liga Santander, porque sai pelo dobro, rapaziada. Sai pelo dobro, tá? Foque em overall pelo menos 77+. E agora vamos falar da premiação, cara. Eu fiz um vídeo pra vocês esse dia falando da premiação da Weekend League, né? Do Player Pick, que ia mudar pra TOTS. E se você não viu esse vídeo, eu vou deixar aparecendo aqui no card. E vocês podem ver aqui que por aqui dá pra gente ver qual que vai ser a premiação. Eles atualizaram hoje, se eu não me engano, a premiação dos próximos Foot Champions, tá, rapaziada? E se você for ver aqui, ó, eles não colocaram ainda falando que seria ali de jogadores TOTS, tá? Porque quando é de jogador TOTS, fica aqui, ó, escolha de jogador TOTS, tá? Não fica aqui especial. Então eles já atualizaram aqui e não mudaram, tá, rapaziada? Não mudaram ainda realmente ali, falando que vai ser uma nova premiação. Então até esse momento, o que a gente tem de informação aqui é isso, tá? Até esse momento que a gente tá gravando esse vídeo, os player picks serão da seleção da semana e não TOTS, tá? Até esse momento. Então vamos esperar realmente para ver se eles vão mudar. Parece que no ano passado eles mudaram de última hora, tá? Ali perto da Weekend League.
Então pode ser que talvez antes da sexta-feira ali, né, no início da sexta-feira, eles façam essa alteração. Agora vamos para a seleção da semana oficial. Ó, rapaziada, tamo aqui. E aquela Total Moments, né, que foi, que eu postei lá no meu Instagram ontem, eram jogadores prata. Eles não tinham feito essa cartinha prata ainda, que por sinal ficou bem bonitinha, porque não tivemos jogadores pratas ainda na premiação, né, nem na seleção. Então agora eles se adicionaram, então, é Total Moments prata, tá? Bem interessantezinha, bem bonito design. Então é composto aqui por Griezmann, Aubameyang, Firmino, Benzema, Arnautovic, Tadic, Perisic, Umtiti, Koulibaly, Martinez, Boruk, Tovan, Belotti, Golden, Johnson, Di Carmine. Cara, esses jogadores aqui, os especiais, vão começar a sair em pacotes a partir das 14 horas de hoje, tá, galera? E a gente pode investir em cartas ouro desses caras. Talvez ainda dê tempo de investir, por quê? Porque tá chegando os TOTS, a partir de sexta-feira, baseado no FIFA 19, a gente recebia pelo menos 4 DMEs de jogadores semanais, cara. Então isso, galera, faz com que os jogadores todos hypem de preço. Então vocês podem investir nas cartas ouros de, por exemplo, Griezmann, Firmino, Benzema, Perisic, Tadic, Umtiti, Koulibaly, Javi Martins também é legal, e do Tovan, tá? Pra você que quiser investir. Como que você investe, rapaziada? Você vai lá, olha o preço, por exemplo, do Javi Martins, tá 6K, vamos dar um exemplo. Você tenta pegar ali um pouquinho abaixo, pelo menos tirando 5%, né? Se tá 6 mil, você tenta pegar 5.700. Eu acredito bastante que esses caras vão ter uma valorização bem significativa durante essa semana, tá, rapaziada? Então, se você por acaso escolher investir nisso, mesmo estando um pouquinho tarde, né, anunciou às 11 horas, o vídeo sai às 13, vocês podem fazer esse investimento, porque no primeiro dia ali, primeiro, segundo dia, não costuma ter uma valorização muito grande, costuma valorizar realmente a partir da quinta-feira, tá? Da sexta-feira, do sábado, domingo, a partir da semana que vem. Se você investir, você tem até quarta-feira da semana que vem pra tá vendendo esses jogadores. É uma boa seleção, né, rapaziada? O Griezmann aqui é até legal. O Aubameyang acho que vai ser o mais buscado de todos esses aqui. O Koulibaly com esse pace aí já fica bem mais usável. O Perisic de Can também passa a ser um jogador que pode ser usável, né, de ponta. Eu não achei tão legal, mas de Can aqui, de meio campo, pode ser interessante. O Benzema ali também é até razoável, o Firmino até bonzinho, né? Vale lembrar que esse Firmino já tem 5 estrelas de drible. O Griezmann ali é até interessante também. O Tovan mais ou menos, tirando isso, nada de tão legal assim, tá, rapaziada? Realmente pra fazer umas coins da hora. O vídeo que eu tinha pra vocês então era isso. Deixa nos comentários se você gostou dessa seleção. E é nóis, tamo junto, aquele abraço. Um bom dia aí pra vocês, façam seus investimentos. Talvez amanhã eu traga um investimento pro TOTS pra vocês. Bora ver se vira. É nóis, tamo junto e eu fui.